Minhas pererecas, tudo bem com vocês? Ai, tô gravando vídeo! Ai, gente, como é bom gravar vídeo, cara. Hoje tô num dia produtivo, já é o segundo vídeo que eu gravo. Tipo, graças a Deus, obrigada sempre por esse tempo. E o vídeo de hoje, gente, é de recebidos da Beauty Fair 2017. Que eu cheguei, não tive muito tempo pra gravar. E eu resolvi gravar hoje, porque eu apareci um tempinho. Então eu vou mostrar pra vocês o que eu recebi lá na Beauty Fair 2017. Não foi muita coisa, porque esse ano estava, assim, bem complicado. Mas eu vou mostrar pra vocês aqui agora no vídeo, tá bom? Eu vou começar por um produto que, gente, eu acho ele muito chique. Porque, tipo, eu nunca vi, nunca comi, só ouço falar. Eu vou começar pela ampola de caviar da Hidrabel. Eu recebi essa ampola lá no estande da Hidrabel, eu ainda não testei. É essa daqui que vocês estão vendo, gente. Ela possui caviar, manteiga de karité e cararice. Eu acho que é assim que se pronuncia, cararice. Eu não sei o que é, mas ela é pra cabelos ultra danificados e pós-coloração e pós-química. Bom, eu não tenho cabelo mega danificado, né, ele está natural, mas mesmo assim eu vou testar pra dar uma posição pra vocês de como que ela funciona. Obrigada, Hidrabel, pela ampola, tá? Uma linha, gente, de caviar é uma linha assim mais, como é que eu posso assim dizer, mais top, né? E eu ganhei um brinde lá da Super Bonita, inclusive eu tô abrindo agora, eu não sei o que é. Ah, são várias amostras que vieram aqui, veio esse desestressante da fibra capilar, é de uso profissional, é um reparador de ação imediata. Recebi esse barba forte, que é masculino, vou dar pro meu esposo testar. Veio também essa amostrazinha de anabolizante, que com certeza, gente, é pra recondição do cabelo. É da Icas Cosméticos. Eu dei uma passadinha lá na frente, mas estava muito lotado, só fui deixar meu cartão e eu não recebi nada deles. A moça, na realidade, que era responsável por isso, não tava nem lá, ela tinha ido almoçar. Recebi também esse banho de verniz da Let Me Be. Gente, acho que é assim que se pronuncia, eu não sei falar inglês. Eu vou testar. Gente, meu cabelo tá pequenininho, então essas amostras aqui dá pra gente poder fazer um bom teste. Então eu vou testar o masculino, que é de cabelo pra homem. Não é por nada, mas é porque eu não tô... vou testar, vou deixar pro meu marido testar. Muito obrigada, Super Bonita Cosméticos. Com certeza eu vou testar e vou fazer, deixar lá no Instagram algumas resenhas em relação aos produtos. E agora vamos de Belize, gente, que eu recebi bastante coisa na Belize. Recebi esse pincelzinho aqui, que é pra passar iluminador, aplicar iluminador. Eu ainda não utilizei, mas eu vou... pessoa derrubando a câmera. Eu ainda não utilizei, mas, gente, ele é super, super macio, ó, como vocês podem ver aí. Recebi esse produtinho aqui também lá na Belize. Isso aqui é um spray de brilho, hair gloss, que ele também, gente, tem proteção térmica. Então você pode aplicar no cabelo, fazer lá a tua escova, a tua prancha, que ele vai proteger bastante. E ele tem ação antifrizz. Esse aqui eu vou testar no meu cabelo, mas não vai ser pra fazer prancha, gente, nem escova. Deus o livre, né? Deus o livre. Mas eu vou testar também pra ver a questão do brilho. Recebi também, gente, essa coisa aqui super fofa lá da Belize. Cara, esse daqui é um shampoo da Barbie. Ele é de aloe vera suave, ele é sem sal. Rica, ela desenvolveu essa linha aqui com bolsinhas, como se fosse aqui uma câmera, né? Uma câmera com bolsa. E também tem os carrinhos, que é justamente pra aquelas crianças que têm dificuldade, né? Pra mãe lavar o cabelo, não quer lavar o cabelo de jeito nenhum. Então eles desenvolveram, assim, uma embalagem mais interativa, que é pra criança brincar durante o banho e, tipo, curtir o banho melhor. Obrigada, belismo do Rica, que eu vou testar, vou deixar também lá no Instagram as resenhas dos produtos. Vamos de Refly, gente. Passei lá no estande da Refly. Cara, a Refly teve um lançamento muito maravilhoso, que inclusive eu já falei no vlog que eu liberei a parte 2 pra vocês, que foi o lançamento da cauterização pra cabelo cacheado, que eu já consegui comprar, que lá eu não ganhei, ela ganhou com outros produtos. E eu vou testar e vou trazer resultado pra vocês. Gente, mas eu tenho certeza que eu não vou me decepcionar. A Refly já é muito antiga. A Refly é uma empresa, assim, que eu confio muito, porque quando eu tive quebra de cabelo, quem salvou meu cabelo foi a cauterização de queratina da Refly. Então eu confio muito na Refly. E de lançamento que eles mostraram pra gente foi esse creme aqui, que é o Queridos Cachos. Gente, esse daqui ele é específico para cabelo 4ABC. Então é um produto que ele tem óleo de coco, ele tem azeite de oliva e ômega 3, 6 e 9. Eu testei ele como day after e eu vou mostrar pra gente, pra vocês verem. Gente, o cheiro dele é assim... eu nunca tinha visto um produto de cabelo com esse cheiro aqui. Eu não sei, assim, não é nada comum. E ele é adocicado. Não sei definir, gente. É muito gostoso. Eu não sei se é chiclete, se é framboesa.
delícia do tutti-frutti. Não sei, cara, é muito gostoso. E ele também é um produto liberado. Recebi também o óleo de café, que vocês estão vendo, já tá todo melado, gente, porque eu já utilizei ele duas vezes. Nossa, gente, o cheiro disso aqui é impressionante. Eu tô adorando usar, tô pedindo a Deus que ele não acabe. Mas se acabar, a gente compra de novo, porque de fato, gente, eu gostei muito dele. Ele é pra humectação e ele também ajuda no crescimento. E tudo que eu quero agora é que meu cabelinho cresça. E recebi essa tinta aqui. Na realidade, essa tinta não fui eu quem recebi. Foi a minha enteada, mas ela me passou. E, gente, essa tinta aqui, a Colore da Refly, é uma das tintas que tem a menor quantidade de amônia do mercado. É a Colore da Refly. E a minha enteada recebeu, como ela não vai pintar o cabelo de vermelho, ela vai pintar o cabelo de um 7.74, se eu não tô enganada. E eu também não vou pintar meu cabelo de vermelho, eu vou pintar meu cabelo, vai ser de outra cor. Então essa daqui eu vou disponibilizar pra sorteio pra vocês, viu? Então vocês aguardem que vai pra sorteio lá no Instagram. Bom, eu adorei os lançamentos, gente, da Refly. Não vou dizer que eu não gostei, porque eu gostei mesmo. Muito obrigada, Refly, pelo press kit que você me disponibilizou, por confiar no meu trabalho. E, gente, muito bom esse creminho, eu particularmente adorei. E, gente, adorei mais ainda por ele ser liberado, porque esse produto é liberado, ele não vai pesar no teu cabelo. E agora nós vamos de uma marca, gente, que eu amo, de verdade. Mesmo que, existem outras marcas no mercado, gente, mas essa marca eu tenho um carinho especial. Principalmente pelo atendimento que ela sempre tem com as blogueiras. Ela sempre tem um atendimento excelente. Gente, a Haskell. Quem me conhece sabe que eu sou super, hiper, mega apaixonada pela Haskell. Gente, assim, é uma empresa que o atendimento é maravilhoso. Você se sente próximo da empresa. A empresa tá ali, ela olha nos seus olhos, ela explica o produto pra você de A a Z. E eu gosto de empresas que, tipo, explicam o produto mesmo, porque a gente não quer só receber produto, a gente quer saber o que o produto faz. E tem empresa que, tipo, você chega, ela joga o produto pra você, tchau, pode ir embora, já teve o que você queria. E a Haskell, ela não é assim, gente. Ela tem toda uma explicação, tem toda uma paciência. Inclusive, eu quero mandar um beijo pra Graziella. Tá bom, meu amor, eu te adoro, cara. Tu tem uma energia que não sei de onde é que vem, mas tu tem uma energia tão maravilhosa, eu gosto muito de ti. Gente, agora eu não sei se é Graziella ou se é Graziella, mas ela sabe que eu tô falando dela e o importante é a intenção. E, gente, eu adoro essa menina, cara. Sem o que dizer, já é a segunda vez que eu falo com ela em feira. E ela tem uma energia que, tipo, meu Deus, ela pode estar morta de cansada no final do dia, ela tá atendendo lá, gente, na maior alegria do mundo. Então, é uma coisa que eu sempre falo, a Haskell soube escolher uma pessoa pra poder trabalhar no marketing dela, porque ela é sensacional. Beijo, mulher! E eu acho que muitas pessoas vão concordar comigo, muitas pessoas que passaram na Haskell vai falar a mesma coisa que eu, porque, gente, é um atendimento excelente, não tem como negar. E eles deram aqui uma latinha que eu recebi também, uma latinha dessa lá no Beleza do Bem. Inclusive, esses dias que eu vim usar, porque eu não tinha usado ainda. Porque, gente, quando você tá com o cabelo em transição, não dá pra você usar muita coisa, né? E vou falar sobre ele. E nessa caixinha aqui veio vários produtinhos. Veio, na realidade, simplesmente os produtos que são top, top, top deles de vendas, que batem recorde, que são os queridinhos de todo mundo, né? Quando a gente vai comprar um produtinho, pensa em ácido e pensa nesses produtos. Eu recebi uma proteína capilar da Bendito Seja, maravilhosa, já testei. Recebi também esse shampoo de Jamborandi. Jaborandi, a pessoa, gente, pra falar, não, enfim. Recebi esse, ele não é liberado, mas mesmo assim eu vou testar. Eu tô nessa de usar produtos liberados, mas nem sempre eu tenho, então. Então, por mais que eu queira ter uma rotina low pool e no pool, gente, eu testo, porque eu quero saber o que o produto faz. Então, eu tenho essa curiosidade, gente, eu sou muito curiosa. Então, por isso que eu testo tudo, mesmo ele não sendo liberado. Recebi o shampoo Cavalo Forte, gente, também, que ele é um shampoo que ele é destinado para crescimento do cabelo. Inclusive, é muito, muito conhecido esse Cavalo Forte. Recebi esse creme de silicone também. Recebi a máscara de mandioca, gente. Inclusive, eu já testei, já postei lá no Instagram. Olha, gente. Olha isso. Cadê isso aqui cair? Cadê? Gente, isso aqui. Olha isso, gente. Olha a textura disso, ó. Olha a textura, cara. Não cai. Gente, isso aqui é uma maravilha. Eu amei. Tô pedindo a Deus que isso aqui dure muito, porque, nossa, é maravilhosa. Eu já tinha usado isso aqui quando eu tava com meu cabelo todo cagado, né? E eu adorei, gente. E, tipo, que cheiro é esse? Cara, não existe. Pelo amor de Deus. Que é isso, Rafa, que tu faz com nós? Porque os produtos são muito cheirosos, né? Recebi também essa máscara de bananeira. Recebemos também duas edições da revista Toda Toda, que é uma revista da Haskell. Fala sobre cabelo, fala sobre saúde, fala muita coisa. Então, eu ainda não tive a oportunidade de ler, mas eu vou ler essa revista porque eu gosto também de ler. E
Esses aqui foram o lançamento da Haskell, a pomada modeladora e a gelatina para cacho. Gente, a pomada modeladora você aplica e na mesma hora você não vê que o cabelo passou, que você passou creme. Ele não deixa o cabelo com brilho molhado, ele deixa opaco, assim, pra você usar pra ficar seco mesmo. E a gelatina para cachos, ela foi feita à base de goma de tapioca. É um produto diferente, porque eu particularmente nunca tinha visto um produto à base de goma de tapioca. E eles lançaram, eu testei lá, mas eu não tenho muito o que falar. É muito boa, pelo que eu vi, mas eu não tive um uso contínuo, então eu não tenho como te dizer se hidrata o cabelo ao longo do tempo, se ele vai ressecar meu cabelo, não sei, porque eu ainda não utilizei. Muito obrigada, que eu tenho um carinho enorme por vocês, gente. E pode ter certeza que eu vou testar muito esses produtos aqui, porque, cara, eu sou, além de ser apaixonada pela marca, eu tenho um atendimento excelente. Os produtos são maravilhosos, eu não tenho o que falar. E agora, gente, nós vamos de Salon Line. Eu também teve um atendimento maravilhoso na Salon Line, explicou os produtos, passou lá um vídeo pra gente sobre a empresa, sobre os produtos que estavam lançando, a explicação de cada um deles foi muito boa. Fomos recebidos com champanhe, obrigada. Obrigada, viu, Salon Line? Adorei, né, experimentar um champanhezinho. E eu recebi esse ativador de cachos aqui da Salon Line, que ele é 5 em 1, ele hidrata, nutre, reconstrói, fortalece e dá um brilho. Recebi esse creme de pentear da linha Tô de Cacho Man. Sim, os homens agora têm um produto pra usar pra dizer que é black mesmo, que é power, que é cacheado também. Recebi essa máscara da linha Maria Natureza, gente. Essa aqui tem... Ela possui hibisco, flor de lótus e jasmim. Ela dá brilho, deixa o cabelo desmaiado, deixa o cabelo baixinho e desembaraça e maciez. Gente, e é totalmente liberada. Eu já testei ela também e eu adorei essa máscara aqui. Gente, eu sou a Maria Textura, cara. Eu adoro creme com essa textura aqui, ó. Pra fazer a hidratação do cabelo, são os meus preferidos esses cremes, assim, que ele tem uma textura mais potente, mais firme, né? E essa máscara, gente, ela ainda é vegana. Então, pra quem é adepto de produtos veganos, tá aí a linha Maria Natureza, é toda vegana. Recebi esse gel de babosa aqui, gente. Ele já tá acabando. Tá bem aqui, não tem quase nada mais dentro dele. Que é, assim, maravilhoso, perfeito, que é de bom nesse mundo. Recebi essa máscara aqui, Meu Loiro Prateado, que é um lançamento da Salon Line. Esse daqui, gente, eu não vou usar, porque eu não tenho cabelo loiro. Ele é pra cabelo matizado, dá um efeito prata. E recebi também as amostras desses cremezinhos aqui, Tô Podendo. Esse daqui é pra cabelo que está mega danificado. E esse daqui é pra cabelo que está precisando de hidratação e nutrição ao mesmo tempo. Ah, e agora tem uma novidade pra vocês. Pra quem antes conhecia a Salon Line apenas com produtos de cabelo, a Salon Line lançou uma linha, ó, de nutrição para pele, óleo corporal. O nome da linha é Na Pele. Eu recebi esse aqui que é de amêndoas com colágeno e elastina. E o cheiro dele, gente, é maravilhoso. A textura de óleo mesmo, aquela textura que vocês conhecem. E ele deixa a tua pele com um brilhozinho, assim, de nutrição mesmo. Deixa a tua pele bem emoliente. Eu usei, já gostei. E estou tentando usar no dia a dia, gente, que eu esqueço. Eu sou péssima pra poder usar óleo, perfume, hidratante. Eu sempre esqueço. Então, eu sou péssima pra usar essas coisas. Mas eu tento impulsionar quando eu deixo dentro do banheiro. Então, às vezes, quando eu olho assim, que eu vejo, eu lembro, vou lá e passo. Mas é isso. Obrigada, Salon Line, pelo atendimento. Obrigada pelos produtos. Já tem produtos que eu tô usando, que está na minha lista de queridinhos, que em breve vai ter o top 5 queridinhos de finalizadores. Que, gente, tem muita coisa pra falar pra vocês. A próxima empresa que eu vou mostrar, gente, Dynos Cosméticos. Que stand era aquele, gente, tão fofo, tão lindo, que eu vou dizer pra vocês, não dou conta de tanta fofura não, cara. Dou nada. Tem um kit muito gostosinho na Dynos. Eles estavam de lançamento, essa toalhinha, que eu particularmente, gente, uso tanto pra retirar maquiagem quando eu acordo, eu adoro utilizar ela pra limpar o rosto. Recebi também a espuma. Amei. Amei essa espuma. Ela é da linha Tira Tudo, que é uma linha que a Dylos lançou agora, que tira até maquiagem à prova d'água. E recebi um dos lançamentos mais esperados pelo povo esse ano, que foi o batom vinil efeito laqueado. Gente, ele não transfere, mas eu só testei ele uma vez lá no evento mesmo, não tive como testar mais. Então eu vou testar ainda, vou trazer uma resenha pra vocês, de como é que ele funciona e tal, bem direitinho pra vocês conhecerem mais o produto também e saber como é que o produto funciona. Obrigada, Dylos, pelos produtinhos, eu adorei, gente, essa linha Tira Tudo de vocês, tá punk, viu, tá pancada mesmo, eu particularmente estou adorando. Divulte, vamos, divulte, eu recebi esses corretivos da Vult, gente, aqui, que eles são corretivos HD, eu ainda não experimentei, mas eu vou experimentar muito em breve.
recebi a canetinha delineadora deles, a nova caneta delineadora que eles lançaram. Ela tem como se fosse espátula. Ela tem esse lado que é grosso, né? E tem esse lado aqui que ele é fininho, pra você fazer um gatinho e tal. Já testei, gente, é carbon black. Dá pra você fazer gatinho normal, tranquilo, sem se preocupar mesmo, ela tendo essa pontinha assim. Recebi uma lapiseira retrátil para os lábios incolor. Gente, é geralmente a gente utiliza ela mais pra evitar de que o batom escorra. Eu, particularmente, gosto muito de usar ela quando vou utilizar batom creme, porque ela impede que o batom escorra. Principalmente quem tem rugas, né, nessa região, é muito bom de aplicar. E recebi esse babado aqui de lançamento, gente. Esse batom aqui que é punk também. Que olha, ele é da... É um batom Shines. Ele tem o efeito vinil. Ele é cremoso. E ele é bem pigmentado. Agora, gente, não dá pra usar e sair beijando boy. Pra pegar boy não dá. Só dá pra você sair com as amigas. Porque com o boy não dá, gente, de jeito nenhum. A linha lançou também a linha de esmalte 5 Free. Que não possui formaldeído, gente. Não possui cânfora, não possui nada daquilo que possa te causar alergia. E nas cores que vão estar disponíveis desse esmalte, então você que tá aí pensando, ah, só vai ter cores feias, porque todo esmalte free só tem cor feia. Gente, a Boutique pegou da sua coleção tradicional os mais badalados pra poder liberar pra vocês nessa coleção 5 Free, cara. Se joga porque vai ser babado, vai dar pra tu usar mesmo sem ter alergia, sem tu ficar com alergia nenhuma. Ai, gente, recebi o blush Chique, que eu já estava querendo há um tempo. Olha a pigmentação dele, gente. Aí, você vem e espalha. Ele é cremoso, certo? A gente espalha assim com a mão não, né? Com o pincel. Eu aqui tô espalhando com a mão pra vocês verem como é. Mas ele fica assim, ó. Gente, ele é bem suave, inclusive já utilizei ele. Vou colocar a foto aí pra vocês verem qual foi a foto que eu utilizei ele. E por último, não menos importante, mas o que eu mais gostei, gente, do lançamento da Boutique. Base fluida com disfarce óptico, gente. Pra quem tem linha de expressão, pra quem tem rugas. Ela não acumula. Isso é uma coisa que eu adorei nessa base. Tô louca que já seja lançada, que chegue aqui em Fortaleza pra comprar minha cor, né? Porque essa aqui, gente, eu fico gaspazinha com ela. Palhaçada, né? Obrigada, Vult. Quero mandar um beijo pra Jana, que atendeu a gente com tanto carinho, tá, Jana? Um beijo pra tu, mulher. Muito obrigada. Fico muito feliz. Por a Boutique ter uma equipe assim tão maravilhosa com você lá, trabalhando lá no marketing da empresa. Eu particularmente adorei seu atendimento e ó, obrigada mesmo. E por último, gente, o kit que é o kit pra me dar trabalho pra conseguir, gente. Ruby Rose. Gente, eu nunca vi um stand tão lotado como esse da Ruby Rose. Não. Gente, desculpa aí a mudança no vídeo, mas tu acredita, cara, que a câmera descarregou de novo. A diferença é que agora eu vi ela descarregando. Enfim, já usei todas as pilhas que eu tinha e a outra pilha tá descarregada, então não vou ter como utilizar ela mais não. Vou continuar aqui com esse vídeo. Desculpa, gente, a qualidade, mas é porque de fato a bicha descarregou. E ela tá quase descarregando também, então eu vou logo gravar logo esse vídeo. Cara, pra eu poder conseguir Ruby Rose, quase que eu durmo lá no local do evento. Porque... Gente, era fila de quarteirão, eu não entendi aquilo. Mas olha, veio numa caixinha que eu, nossa, adorei, gente. Essa caixinha vai pro lixo nunca, jamais, jamais, em tempo algum. E se alguém ameaçar em jogar essa caixa no lixo, nossa, é capaz de jogar ela no lixo, e a caixa não. E a caixa, gente, ela veio bem recheada de produtos, ó. Veio duas paletas de sombra dos lançamentos da Ruby Rose. Duas paletas, são 18 sombras e um primer. Recebi, veio também, gente, as miniaturas das bases da Ruby Rose, ó, da L2 a L5, e veio uma L15 também pra gente. Aqui as miniaturazinhas aqui, ó, vieram todas as miniaturazinhas das bases. Veio um corretivo L4, gente, por incrível que pareça, é o corretivo que eu uso, corretivo L4. Veio também um corretivo 4 da linha de lançamento da Ruby Rose. E, gente, veio muito batom. Ai, meu Deus do céu. Não sei como lidar com isso. Veio os lançamentos de batom, que inclusive, gente, já tem até lá na loja esses lançamentos aqui. Que de um lado ele é bastão, do outro lado ele é líquido. E veio, eles lançaram cores diferentes nessa nova embalagem que eles... lançaram aqui, eles lançaram algumas cores que são diferentes. Não testei esses aqui ainda, mas eu já testei essa nova linha, gente, tá muito boa.
E tipo, tu morre de comer o batom, não sai da tua boca. Tá mais pigmentada, tá mais. Tá fixando mais até do que a outra linha, do que aquela que era redondinha. Recebemos também dois batons mates, esses aqui dessa cor aqui que vocês estão vendo. O é 281 e o outro é 254. Esses que são da embalagem preta. E recebemos várias amostras grátis desses pequenininhos aqui, ó. Que são os batons mates também. Aí tá aqui, ó. Recebi as amostras deles, que eu tô louca pra usar. Nem utilizei os que eu tenho lá ainda, não utilizei. Mas da Ruby Rose foi isso que a gente recebeu, gente. Quer saber? Super valeu a pena, mesmo a gente tendo passado assim umas 3 horas na fila pra conseguir marcar horário pra poder conseguir entrar no stand. Valeu muito a pena. Mas muito obrigado, gente. Adorei os produtinhos de vocês. E olha, é uma empresa que só cresce a cada momento, a cada dia que passa, cresce mais. Bom, gente, então é isso. Em aos troncos e barrancos conseguimos finalizar o nosso vídeo de recebidos da Beauty Fair. Desculpa aí por ter mudado aí o vídeo já no final. Mas é isso aí, eu tinha que gravar pra vocês, então não podia deixar de gravar, né? Infelizmente. Então é isso, meus amores. Um beijo. Fiquem todos com God. E até o próximo vídeo. Bye!